Mais detalhes com Marco Antônio dos Santos. Bom dia, Fabelli. Bom dia a todos no Sucesso no Campo. Olha, não dá mais para reclamar das chuvas, né? As chuvas vêm ocorrendo de forma ainda um pouco mais irregular, mas ainda vem ocorrendo de uma certa frequência em toda a região sul e sudoeste de Goiás. E agora, para essa semana de Natal, não é nada diferente. As chuvas vão continuar, temos chuvas já nesse final de semana, né, que vem ocorrendo chuvas devido ao avanço de uma frente fria e também áreas de instabilidade, né, associadas a uma áreas de instabilidade que vem provocando chuvas tanto esse final de semana quanto também agora essa semana, onde vai provocar chuvas regulares ao longo da semana. Isso vai manter os solos com bons níveis de umidade, favorecendo aí o desenvolvimento das plantas. Lógico que essas chuvas, de uma certa forma, ainda estão irregulares. Chove bem numa região, na vizinha não chove tanto, mas de certa forma a região ou a faixa metade sul de Goiás vem registrando chuvas relativamente boas, o que mantém a soja e algumas lavouras de milho, até pastagens muito boas. E essa semana, como eu disse, chove bem também na semana, na próxima semana, semana entre o Natal e o Ano Novo, chove bem também, tá? Chove bem no começo de janeiro. O problema ficaria para a segunda quinzena de janeiro, que pode sim voltar a ser um pouco mais seca devido a novos bloqueios atmosféricos que vão ocorrer e impedir que as frentes frias avancem sobre toda a região central e norte do Brasil. Então podemos sim, já a partir de meados de janeiro para frente, podemos ter novos bloqueios, a chuva só retornando realmente aí nas primeiras semanas de fevereiro. Mas entre essa semana agora, a partir do dia 20, 21, até semana comecinho de janeiro, chuvas muito boas, algumas irregulares, mas chuvas muito boas aí para a região. Ok? Esse é o alerta dessa semana. Quero agradecer muito a presença de vocês, da gente, essa parceria que a gente criou aqui no Sucesso no Campo esse ano, que perpetue aí ao longo de todo 2016, tá? Quero deixar um agro abraço a todos, um feliz Natal, um próspero ano novo, tá? Muito sucesso, uma safra boa, com bons lucros e sem muitas intempéries na vida de vocês. Um agro abraço a todos, um feliz Natal a você, a toda a sua família que está aqui conosco todo domingo. Tá? Um abraço especial a Fabelli, ao Lima e a toda a sua equipe. E conte comigo em 2016.